Bom dia, pessoal. Vamos fazer uma massa de pastel aqui hoje, porque hoje a massa vai ficar muito boa. Thank you.
Aí pessoal, a massa já tá pronta. Agora é só refinar ela, ó. Você pode até guardar ela assim se quiser. Só refinar ela e fazer o pastel, ó. Tá vendo? Coisa rápida. E dá R$150. É. Então vamos lá. Muito bom para vocês. Muito obrigado pela atenção. Tchau, tchau.